programa de hoje também, a gente vai conhecer a história emocionante, emocionante mesmo, de uma senhora, a Vera Lúcia. E ela não encontra com o pai, ela está procurando, inclusive, por ele, ela não vê o pai há 51 anos. Dá uma olhada nesse VT. Ah, eu acho bonito. Eu tenho esperança de encontrar ele, né? Porque falta alguma coisa para mim. Eu amo meu pai, eu preciso dele perto de mim. Chegou o momento da gente conhecer a emocionante história da Vera Lúcia, que não encontra o pai, não vê o pai há mais de 5 décadas. Dá uma olhada. Nada como ter a família reunida e poder contar com o apoio de entes queridos. Mas nem sempre é assim. A vida, às vezes, conduz as pessoas por caminhos tão diferentes que a distância se transforma num abismo separando destinos. Para ajudar pessoas que vivem esse drama, o Revista da Cidade abre espaço para quem está em busca do seu familiar. Numa parceria com o detetive José Carlos Dantas, já realizamos alguns reencontros emocionantes. Hoje nós vamos conhecer a história da Vera Lúcia, que não vê o pai há 51 anos. Eu nunca vivi com ele e eu quero, às vezes ele está assim, ele está idoso e eu quero viver esse resto com ele, né? Apesar da distância, a esperança continua. Eu tenho esperança de encontrar ele, né? Porque falta alguma coisa para mim. Eu amo meu pai, eu preciso dele perto de mim. Realmente uma história emocionante, né? Uma história que choca a gente, né? A gente sabe a importância que um pai, que uma mãe tem na vida de um filho. E aí, mais de 5 décadas sem encontrar, realmente é muito tempo. Deixa eu apresentar todo mundo que está aqui com a gente. A Vera Lúcia da Paixão. Tudo bom, Vera? Seja bem-vinda, viu? Ao Revista. A Daiane da Paixão Pereira, que é filha da Vera. Isso. Tudo bom, tudo Daiane? Bem. Bem-vinda também. Obrigada. E o Vitor, que é o neto. Tá aqui também, filho da Daiane. Não? Não, não é? Ah, achei que tivesse todo mundo aqui, tipo, escadinha, não? Então, não. Você é filho de quem, Vitor? Da Luciana. Ah, da mais nova, da Luciana, é isso? Tá, o Vitor, então, que é neto da Vera, também veio acompanhar. E o José Carlos Dantas, que é o detetive, que ajuda a gente sempre nessas empreitadas, né? E que a gente já conseguiu contar vários finais felizes aqui. Obrigada pela presença mais uma vez, viu? Eu que agradeço. Obrigada mesmo. Vera, vamos começar contando um pouquinho sobre a sua história. A gente teve uma ideia ali naquele VT, mas eu quero saber mais detalhes a respeito do momento em que você não viu mais o seu pai e se você teve algum contato com ele em algum momento da sua vida. Quando o seu pai desapareceu? Ele desapareceu, eu tinha 6 meses, né? 6 meses? É. Ele saiu de casa. Tá. Né? E por qual motivo, você sabe? Alguém te contou? É porque eles brigavam muito, né? Meu pai e minha mãe não combinaram mais. Não dava certo. Eles eram novos nessa época? Que idade eles tinham, você tem ideia? Não tenho ideia, mas novos também não eram, né? Assim, meia idade, né? Ah. Assim, sei lá, seus 28, 29 anos, por aí. Tá. E eles brigavam demais e ele resolveu fazer a vida em outro lugar e deixou você pra trás com algum irmão também? Tinha não, só irmão? Era eu. Só você? Não tinha irmão mais velho na época? E depois disso, ele chegou a fazer contato em algum momento? Ele fez contato quando eu tinha 7 anos, ele veio. Mas eu não tenho, assim, lembrança na mente. Só... Quando ele tinha 7 anos, quando você tinha 6 anos, ele tentou um contato. É. Deixa eu só interromper um pouquinho. Ô, Má, pega aqui meu ponto, por favor. Eu tô com um probleminha aqui, não tô conseguindo ouvir o diretor. Por favor, troca a pilha pra mim aqui. Obrigada, lindão. Vamos entender um pouquinho mais da história da Vera. Então, quando você tinha 6 anos, ele tentou um contato. É. E como é que foi esse contato? Esse contato eu só tenho na minha mente, assim, a voz dele, né? Ah. Ele falando com a minha mãe
que ele veio me buscar, mas só que ela não me entregou para ele. Ela não deixou? Não, não deixou levar. E ela chegou a te explicar por quê? Não, porque ela queria ficar comigo, né? A sua mãe ainda é viva? Não, minha mãe já tem 12 anos de falecimento. Tá. E o que que ela te contou a respeito do seu pai? Assim, ela simplesmente não falava no assunto? Não, ela nunca tocava no assunto. Eu sempre procurava pra ela, né, que aonde que ele estava, onde que ele vivia. Ela nunca falava. Nunca ela mudava falou de nada. Assunto rapidamente. Aí eu comecei a indagar, assim, pras pessoas, alguém, né, que conhecesse, né? Você mas, chegava a perguntar, você tem tios, tias que você pudesse perguntar? Da parte do meu pai, não. De repente, avô, avó? Não. Não? Não. Então você ficava praticamente no escuro com essa história. Você queria saber e não tinha não, condições. Não, não tinha. Você não tinha nenhuma pista de onde ele estava morando? Não. Se estava vivo? Não. Se tinha procurado por você em alguma outra não, fase da nada, vida dele? Nada. Que coisa, né? A gente fica imaginando realmente a falta que esse pai fez na sua vida, na né? Vida como é que você define falta. Isso? Eu não sei, fica um vazio, né? Fica um vazio e é muito triste, porque eu fui criado sem pai. Fui criado sem pai e na minha existência, assim, eu acho que ele fez muita falta pra mim. Tá. Porque eu me sinto... Eu tenho família, tudo, hoje tenho filhos, tenho genro, tenho tudo. Mas eu sei que eu preciso vê-lo, ver ele. Pra mim saber que ele tá bem, que é meu pai. E quando né? que você começou a sentir necessidade de procurar por ele efetivamente? Não, mas desde que eu... Provavelmente foi a vida toda, né? Vida mas quando toda. Que você tomou essa decisão? Foi após o falecimento da sua mãe? Ou porque você viu aqui no Revista da Cidade que existia essa possibilidade? Não. Como é que você, de repente, teve a ideia de fazer contato com o José Carlos? Com o José Carlos eu fiz contato com ele quando eu ouvi o programa do... Como que é o nome do programa? Do Paulinho Boa Pessoa, tá. E eu via que ele sempre... Aliás, um forte abraço, Paulinho Boa Pessoa. Muitos anos que não o vejo. Encontrava muita gente, né? Então eu tive a ideia de telefonar, procurar, assim, sabe? Tá. Mas eu procurei sempre por ele e nunca achei, né? Deixa eu falar um pouquinho com a Daiane também. Daiane, como é que você imagina que teria sido a sua vida? Que diferença teria feito para você ter tido o seu avô presente? Ah, muita diferença, né? É saber que tem um avô, né? E não conhecer, né? Porque por parte de pai, meu avô é falecido. Tá. Aí por parte de mãe, eu não conheço, mas faz falta, né? Faz falta. E você que sempre acompanha a sua mãe, que acompanhou esse tempo todo, como é que você consegue definir o que ela sente, o que ela passa? Como é que você vê o sofrimento dela, essa agonia de não ter tido contato com o pai por tanto tempo? Ah, eu vejo que ela sente muita falta, que quer, né, conhecer o pai. E, né, você já encontrou sua mãe chorando alguma vez? Já encontrei. Né? A gente pergunta, né, por que que tá chorando, ela não fala por que que é, mas... Você já viu foto dele alguma vez? Não. Não? Não. Você nem eu imagina conheço, como ele não, é, não então? Não imagino como que é. Não consegue imaginar uma fisionomia, não. Uma pessoa. Você também nunca viu uma foto do seu pai? Não. Então, lembrança de rosto você não tem? Não. Ele pode já ter passado na sua frente, em algum lugar, em algum momento da sua vida, e você não ter reconhecido não. seu pai? Não conheço. Agora, eu queria saber também do bonitinho que está aqui com a gente, o Vitor. Vai ser se o José Carlos conseguir sucesso. Ah, ele está sem microfone, que pena. Depois a gente fala com ele, então. Eu queria saber de você, como é que vai ser descobrir que tem um bisavô, né? Porque vai ser se encontrar, né? A quarta geração. Eu imagino que isso é enriquecedor demais para a vida de qualquer criança, né? Vai Verdade. Ser meu... eu tenho uma bisavó. Tipo... Ah, você tem uma bisavó. Ele tá contando que ele tem uma bisavó. Passa lá para ele, por favor, Vera. Segura. Você tem uma bisavó? É, por parte de pai. Por parte de pai. E aí, como é que é a convivência com ela? Bem. É? É uma delícia já ter vô. Imagina ter bisavô, deve ser sensacional, né? Na mesma rua dela. Ah, mora na mesma rua. Coisa boa. Essa convivência em família realmente é sensacional, né? Deixa eu conversar agora um pouquinho também, incluir o José Carlos na conversa também, porque imagino que o trabalho está sendo intenso. Ele está fazendo um trabalho de pesquisa muito grande, porque a gente mora num país, como a gente já comentou aqui, de dimensões continentais. E aí fica realmente muito mais difícil para encontrar as pessoas, né? E eu queria também passar alguns dados para as pessoas em casa terem uma ideia de como isso é sério quando a gente fala em desaparecimento de pessoas, os cuidados que a gente tem que ter com crianças, com idosos, porque o número de pessoas que desaparecem por dia é assustador.
A cada dia, 80 pessoas desaparecem só no estado de São Paulo. Só para a gente ter uma ideia de como isso realmente é sério, é grave. De acordo com as estatísticas da Polícia Civil, nos 3 primeiros meses de 2015, foram mais de 7.200 desaparecidos. Quer dizer, olha quantas famílias estão vivendo uma aflição ou parecida, ou pior, ou igual à que a Vera Lúcia está passando nesse momento agora, tentando encontrar um parente dela. E eu quero saber agora do José Carlos. Quantos casos você está trabalhando hoje de desaparecimentos? Muitos casos. Muitos casos, isso. Dezenas. Isso. E quais são as principais dificuldades que você encontra? As principais dificuldades é grafia do nome correto. Que às vezes a família passa as informações e pensa que as informações são aquelas que passam, né? Ah, isso aconteceu no último caso que a gente mostrou aqui, eu não me lembro o nome do bonitinho que encontrou a mãe, né? E ele tinha um nome errado da mãe, acho isso. Que o nome do meio estava diferente, se eu não me engano. E aí isso deve ter dificultado bastante a sua pesquisa, até você descobrir que o nome estava errado e iniciar a pesquisa correta. Exatamente. Então aí o que que acontece? Então a gente tem maior dificuldade, a grafia do nome, depois tá. os homônimos, nomes iguais, né? Então é muito difícil a gente chegar nesse denominador, é como um quebra-cabeça, colocar todas as peças corretas no locais, né? E deve ser mais difícil ainda, como no caso da Vera, que tem pouquíssima informação a respeito do pai, porque a mãe durante muitos anos sonegou essas informações, né, porque não queria tocar no assunto, e nenhuma foto para que você consiga ter uma base, uma referência. Quais estão sendo as principais dificuldades que você está encontrando nesse caso, José? É justamente essa de nomes iguais, né, nomes parecidos. Ela não tem a data de nascimento dele. Mas ela falou que não lembra, mas ela disse para mim que ela tem uma imagem do pai, que ela lembra que ele estava de chapéu e de terno, um blazer. Diz que ele usava chapéu e usava blazer. Tá. Então ela já tem uma imagem mais ou menos. Como? Quer dizer, uma pessoa mais formal, né? A partir daí você consegue, pelo menos, definir um perfil dessa pessoa, né? Quer dizer, cada detalhe acaba sendo importante na investigação, né, José? Que a senhora lembra, dona Vera? É que meu pai sempre gostou de roupa branca, né? Ele gostava de roupa branca? É, branca. Sempre adorou roupa branca. E ele andava sempre de terno, de linho. Olha, terno de linho. É, mas... Viu? Não, estica. Nossa, aquela época, 50 anos, né? Há muitos anos. Agora, não sei. Você consegue fazer uma ideia de onde ele pode estar? Você conseguiu dar algum tipo de dica para ele nesse sentido? Não. Eu acho que ele está aqui em São Paulo, eu acho que ele está no Sul, no Nordeste. Não tenho. Onde que ele está, não sei. Uma dica assim, não. Deve ser muito difícil não ter notícia nenhuma para passar, né? Ou até para acalentar um pouquinho o coração, né? Realmente. Bom, eu estou sabendo, José, que você tem algumas informações já a respeito do pai da Vera Lúcia. Ele tem algumas coisinhas já para falar para a gente aqui. Qual é o nome dele? Você tem o nome completo? Nivaldo José da Paixão. Nivaldo José da Paixão. Com quantos anos ele está ou estaria hoje? Ela acredita que ele deve ter uns 80 anos hoje. Uns 80 anos. Tá. E aí? Você encontrou algum indício de onde ele pode estar? Eu encontrei algumas informações sobre ele. São informações que, pelo jeito, ele não pode revelar, porque pode criar até uma certa ansiedade na Vera, né? De repente alguém passa trote, né? Oi? De repente alguém passa trote pra ela depois, né? É verdade, pode acontecer. Mas eu tô sabendo que ele tá na região nordeste do Brasil, é isso? Sim. Tá. Quer dizer, isso já é um bom indício, né? Quer dizer que ele tá vivo. Então, se você já encontrou indícios de que ele mora na região nordeste, agora a gente tá precisando de um contato um pouco mais próximo. Vem cá, Vera, como esse que eu quero mostrar pra Vera agora. Tô sabendo também que o José conseguiu gravar com ele. Ele que tá lá na Bahia, mora na Bahia. Gravou um recado pra você, Vera. Fica aqui nesse lugar pra gente assistir neste vídeo. Pode virar um pouquinho mais, porque a gente vai assistir nesse monitor aqui o recado que o José conseguiu gravar com o seu pai. Vira só um pouquinho mais pra não ficar tão de costas pra câmera. Pra cá, por favor, ó. Assim, de frente pra mim, ó. Isso. E olha pra esse monitor, porque a gente vai ver o recado que seu pai mandou pra você. Coração, tá preparado? Tá. Tá mesmo? Podemos soltar? Pode. Bora lá, então. E aqui era o maior prazer que eu tive na minha vida de encontrar ela, né? Porque
Puxa vida, é a primeira filha e ficar fora dela tantos anos sem saber notícia, né? E depois chegar e ter uma boa notícia, é uma grande satisfação, né? O amor é uma coisa que nunca se acaba. Se acaba sim, o amor só se acaba quando tem encrenca no meio. Porque a pior coisa do mundo é ter encrenca no meio. Seja entre pais, seja entre filhos, né, mulher com marido. É pior infelicidade. Isso aí faz acabar. Mas enquanto foi na base da simplicidade, isso aí nunca acaba, não. Acaba, não. De jeito nenhum. Estou aí para receber ela de braços abertos, com a fé em Jesus, e ver se ela me recebe também com braços abertos, né? Isso aí vai ser uma grande felicidade eu ver ela abrir os braços para mim e eu abrir para ela, né? Eu ainda quero viver muito com a fé em Jesus, né? Agora que a vida está ficando boa. Vera, dá uma olhada para aquela câmera aqui, ó, do Carioca. E diz para mim o que você está sentindo de ver esse vídeo e ouvir o seu pai dizendo que a maior felicidade da vida dele seria te encontrar. É maravilhoso, porque eu procurei tantos anos. Ele sabe que você está bem, essa notícia já chegou para ele. E ele também está querendo te encontrar, Vera. Pelo que ele falou aqui, vai ser uma felicidade enorme para ele. Ele provavelmente não, claro, óbvio, é impossível você gostar de brigas e essas questões de família que são terríveis, mas pelo jeito ele se arrepende muito de ter ficado longe de você durante todos esses anos. Eu tenho uma outra boa notícia para você, Vera. Ele está te vendo nesse momento. Ele tá vendo você aqui no Revista da Cidade. Aonde? Nessa câmera aqui, ó. Passa um recado pra ele. Assim como ele passou uma mensagem pra você, manda uma mensagem pra ele. Eu vou deixar esse espaço aberto pra que você também diga o quanto você quer encontrar com o seu pai, que mora na Bahia. Pai, eu te procurei tanto tempo. Nunca te encontrei. Eu preciso de você, pai. Vem aqui. Ai, meu Deus, Deus é maravilhoso, Deus me deu essa graça. Eu preciso, meu pai perto de mim, eu quero ver ele. Fala pra ele o que você sentiu vendo esse vídeo, vendo que ele tá bem. Dou graças a Deus que ele tá vivo, meu coração dizia que ele tava vivo, que ele tá bem. Meu velhinho tá mil. Tá muito bem ele, tá ótimo. Eu quero encontrar meu pai, eu quero abraçar ele. Você quer abraçar conversar seu pai? Com ele. Você quer dizer isso pessoalmente pra ele, Vera? Sim. Vamos fazer isso agora? Cadê meu pai? Cadê meu pai? Pai! Gente, que delícia poder proporcionar isso. Vamos olhar para aquela câmera ali, ó, para que todo mundo consiga ver a emoção desse momento. Que maravilha, muito prazer em conhecer o senhor. Obrigado, obrigado a você. A Vera não consegue parar de abraçar o paizinho dela. Também são 51 anos de falta desse abraço, né? Imagina a falta que esse abraço fez na vida desses dois queridos. Vamos dar mais um momentinho para a Vera. Abraçar o pai dela, sentir esse carinho que fez falta durante tanto tempo. Vamos sentar de novo, gente. Eu peço aqui agora, faço um convite para que vocês se sentem, por favor. Estão trazendo mais uma cadeira também pro filho, né? Neto, oh, pai, tem mais um neto aqui. Gente, neto. Pelo jeito, vai ser um encontro tão maravilhoso de família, uma família enorme. Oi? O irmão caçula. Bem-vindos. Agora deixa eu apresentar o Nivaldo José da Paixão, que é o pai da Vera. E também quem está aqui do meu lado é o Renato Teles da Paixão, que é o filho mais novo do seu Nivaldo, irmão mais novo também, claro, de Vera Lúcia.
Vera, e aí? Como é que tá o coração? Conta pra gente. Ai, o coração tá... Vai parar. Eu faço uma ideia pra se o meu tava aqui, ó. Sabe quando ele pula no pescoço? O meu tava assim, imagina o seu. Que delícia poder promover esse reencontro. Como eu acabei de falar, é um grande privilégio mesmo poder viver isso com vocês. Nival, você mora na Bahia, é isso? É. Há quantos anos o senhor tá por lá? Foi 2006, né, que eu fui pra lá, né? Até então o senhor tava aqui em São Paulo? Tava. E então o senhor ficou esse tempo todo por aqui? Foi. Na cidade de São Paulo mesmo? Morava em que bairro? Eu morei em uns par de bairros. Depois que eu separei da mãe dela, eu morei num bocado de local. É. Eu tô perguntando para ter uma ideia de localização, para ver se a Vera estava muito próxima de você e vocês não se encontraram. Eu vim pra rua Santo Antônio, morei na Santo Antônio, na São Domingos. Tá. Depois eu fui morar lá pro São Miguel Paulista, né? Tá. Você encontrou tudo isso na sua investigação, Zé? Encontrei. Ele viveu bastante na Zona Leste e ela na Zona Sul. Ah, tá. Não, quer dizer, é como se fossem duas cidades diferentes mesmo, né? Exato. Que loucura essa história. E aí, o que aconteceu para o senhor decidir ir para a Bahia? Não, o que acontece é o seguinte, agora eu chego num ponto que o meu lugar mesmo é lá, né? Porque eu me aposentei e ficar nesse São Paulo, aí tem que saber uma coisa, eu vou para a Bahia. Está buscando uma aposentadoria tranquila. O senhor tem quantos filhos hoje? 5, né? 5 filhos contando com a Vera. E eles estão lá com o senhor na Bahia? Estão aqui em São Paulo? Estão tudo aqui em São Paulo. Tem um que está em Mato Grosso, né? Que é do casal, quando eu separei da mãe dela, eu logo parece até uma brincadeira. Com 2 meses eu conheci a que eu casei, né? Com 2 meses, namorei 2 meses, um ano e pouco, casei, aí não deu certo, né? Tá. Separei também. Né? Eu quero saber da sua história com a mãe da Vera também. Conta um pouquinho, eu sei que é uma história difícil, provavelmente uma história difícil de lembrar e de ter que falar sobre isso. É só não querer encompridar muito, né? Dá uma resumida pra gente, o que aconteceu pra vocês se separarem? Não, acontece o seguinte, que ela era metida a brava, né? Qualquer coisa ela falava de me bater. Ela te batia? Não, não batia porque não era chato. Claro, minha mãe, né? Pelo amor de Deus, violência não. Não, isso não. Isso ela não. Era brava, Vera, com você também? Também. Era brava? Tudo dela era me bater, né? Mas teve um dia que saímos fora do zero, né? Andando, trocando lá umas porradas lá boa, né? Aí já não dá mais, né? Aí eu peguei. E foi embora. E em algum momento o senhor procurou pela Vera? Eu andei procurando depois de bastante tempo. Lá andava sempre por ali, por onde nós morávamos naquelas épocas, né? Mas depois isso ali mudou tudo, né? E nunca encontrei. Um dia. Eu vi uma mulher, ia passando de ônibus na 9 de julho, e eu vi uma mulher, parecia ser a mãe dela, né? Mas também não quis descer e ver, mas eu não estava com aquelas intenções tanto, mas... Uhum. Logo assim que nós separamos, né? Tá. Depois foi que foi mudando, e eu fui sempre falando, deixa eu ver, precisava ver como é que ela está, mas... Pois é, eu queria que pra gente encerrar, você contasse pra gente como é que foram os caminhos da investigação, resumidamente, para você conseguir encontrar o Nival. Tá, deixa eu só completar uma coisa que ele me disse. Ele falou assim que ela queria bater nele. Aí ele falou, não sou pandeiro pra apanhar. E caiu fora. E foi embora, pegou a estrada. Exatamente. E gerou essa falta toda, né, na vida da Vera. Mas enfim, a vida toma caminhos que a gente não sabe e às vezes não consegue controlar tão bem, né? E foi difícil encontrar o Nivaldo? Foi difícil. Aí eu procurei... Como ele falou que já morou em vários endereços, eu procurei por vários endereços. E aí, todos os endereços apontavam para a Bahia, mas não tinha um telefone. Mas o que me salvou foi o Renato. O Renato, quando eu tive contato com o Renato e falei sobre que queria ter contato com o pai dele, ele me passou o telefone e aí deu tudo certo. E aí, Renato, está feliz em conhecer a irmã? Estou feliz. Como é que vai ficar a família agora? Mais numerosa ainda?
numerosa e diferente, mas feliz agora, completa. Muito bom mesmo. Ganhou uma irmã, mora na mesma cidade, então, né, agora a convivência vai ser muito mais fácil. E o Nivaldo agora tem mais motivos para vir a São Paulo com mais frequência, né? Eu fico muito feliz mesmo em poder proporcionar dentro desse espaço, que é a nossa casa, né, a casa de vocês também, um encontro e encontros maravilhosos como esse. Esse foi mais um encontro que vai ficar guardado no meu coração, imagino que, claro, no coração de vocês também, como um reencontro de família e o começo de uma nova história que vocês vão escrever a partir de agora. Então, parabéns pela história de vocês, obrigada pela presença aqui, obrigada por nos dar a oportunidade de poder promover tudo isso, viu? Obrigado. Muitas felicidades para vocês e muito mais união para essa família, tá, gente? Obrigada. Deixa eu agradecer, então, mais uma vez, ao José Carlos Dantas, que é o nosso querido detetive que está sempre ajudando a gente nessas buscas, nessas procuras. Imagina que não é fácil, mas sempre que ele encontra alguém, ele avisa a gente aqui. E você que tem alguém que está desaparecido, quer encontrar, pode fazer contato com a nossa produção, ou fazer contato com o José Carlos também. Venha para cá, faça seu apelo. Na televisão fica mais fácil, né, de encontrar as pessoas. Então eu vou deixar o site localizandopessoas.com.br. localizandopessoas.com.br. Muito obrigada, Vera. Obrigada, Daiane, ao Vitor também. José Carlos, já falei, Nivaldo e Renato, obrigada, viu? Obrigado, felicidades para vocês, gente. Eita, história bonita, né, gente? Nada como um final feliz, né? Que coisa boa!